E aí, pessoal? Estou aqui treinando para o meu dia de aula agora no sábado, lá em São José dos Campos, em parceria com a Hertz, com a Escola de Música, com o Ivan. Então vou fazer lá um dia de aula e eu gosto sempre de fazer alguma coisa diferente do que eu já fiz, né, para passar. Então eu estava fazendo aqui um estudo na escala menor harmônica e eu sempre vou desenvolvendo alguma coisa em cima do estilo que eu toco, que é o metal. Né? Então eu pego essa escala e faço alguma base para ficar mais interessante um pouco o estudo, né? Para a gente poder improvisar um pouco mais, utilizar a escala que a gente está estudando, mas não ficar só em cima propriamente da escala, né? Do vai e vem da escala. Então eu acabo sempre inventando aí uma basezinha assim para a gente pra eu empolgar mais no estudo dessa escala, né? O som que eu estou fazendo agora, lógico que eu faço um som bem baixinho aqui no meu quarto, com um amplizinho pequeno, mas eu estou usando já os pedais da Furman, da parceria que a gente está fazendo agora. Eu estou usando o pré deles com a distorção e o compressor também, agora o novo compressor com o blend. Então, esse somzinho já ganhou aí um reforço aqui, o som aqui de casa, o som dos shows também vou fazer com o Furman. Então, repetindo aí, né? Esse exercício é um exercício em cima da escala menor harmônica. Então eu faço o Lá, né? Ele fica contínuo. Então aqui um padrãozinho em cima das notas do Ré, do Mi, do Fá, da nota, né, que mudou, né, que ficou o Sol sustenido aqui. E do Lá. Então. E na segunda parte, na verdade, eu fecho de várias maneiras, né? Eu fecho com. Ou às vezes o Lá, o Sol sustenido e o Dó, ou às vezes. Jogando um Ré aqui também para fechar. Então vou tocar de novo, né? De várias maneiras, na verdade, eu vou utilizando as notas da escala e tal, jogando aqui o que eu quero, na verdade, ouvir, né? Então é um dos estudos aí. Quem for ali no sábado vai poder conferir. Então, nesse sábado, dia 5 de outubro, São José dos Campos, lá em parceria com a Hertz, no dia 16 de outubro, na FLM Rock School, lá em Jundiaí, vai ser uma quarta-feira também, o dia inteiro de aulas. Então, se você quiser conferir aí o som desse baixo, esses temas aí que eu faço, na verdade, direcionado para cada estudo, né? Umas coisas diferentes, ouvir lá o som dos pedais da Furman, trocar uma ideia, saber um pouco da carreira, dos equipamentos. Então, vamos lá, estão todos convidados aí agora para o dia 5 aqui em São José dos Campos e depois no dia 16 lá em Jundiaí. Tá legal? Lembrando que as camisetas agora do Xamã, o merchandising, né, do Xamã que a gente colocou à disposição no nosso site para vender, já estão no final. Então, quem ainda tá afim aí de comprar aquele material da Reunion Tour, corre lá porque tá acabando. Tem material novo também, tem a camiseta Luiz Mariucci agora com a minha assinatura, com as minhas digitais, breve novidades em relação a essas digitais aí. Então também corre lá, dá uma conferida que tem essa camiseta nova também e tem as antigas lá no site também. Então é isso aí, pessoal. Agora também no fim de semana, no dia 6, eu vou tocar com o Ricardo Confessori,
né, lá em Santo André, e vocês vão ter também informações lá no meu Instagram. A gente vai colocar aqui também as datas, ok? Tudo direitinho. Então, confiram aí a nossa agenda e continuem participando aí e se inscrevendo e apoiando o canal. Tá legal? Valeu, pessoal. Obrigado, aquele abraço.